O vai e vem de macas nos corredores do Hugo dá uma dimensão da quantidade de vítimas que chegam a todo instante. Por dia, são trazidas em média 8 pessoas que se acidentaram de moto e chegam bastante machucadas. Os mais comuns são traumas de membros, são fraturas, em primeiro lugar dos membros inferiores. O motoqueiro está exposto a toda essa intempérie, toda essa magnitude do trauma. Isso ocasiona as fraturas, que é o mais comum. Temos amputações, temos traumas mais graves também de membros. Temos também traumas de tronco, né, abdômen e tórax. E numa menor proporção, os traumas de crânio. Hoje a gente tem aí, né, o uso do capacete, que traz uma certa proteção sim para o paciente. O Igor tem 28 anos, é motociclista por aplicativo e está aguardando uma cirurgia no ombro. A esposa dele veio trazer alguns pertences. Todo dia ele reclama, chora muito de dor. Está vivendo na base de trauma. Ela conta que além do trauma físico, fica também um trauma psicológico. Ele diz que não quer mais trabalhar assim. Inclusive ele falou que não quer trabalhar mais, porque pelo fato, né, das dores que ele está sentindo. Inclusive ele já tem até uma cirurgia no braço, não sei se ele mostrou para você lá, que ele tem uma cirurgia já no braço, agora com isso então aí complica tudo. Só este mês, que ainda está começando, já chegaram aqui 90 vítimas de acidentes de moto. Dezembro já é considerado o mês mais violento do ano no trânsito da Grande Goiânia. Essa semana, duas mulheres passageiras de moto morreram na BR-153. De acordo com o médico do UGOL, outro hospital que atende acidentados, o perfil das vítimas vem mudando. Anteriormente, nós tínhamos pacientes do sexo masculino, jovens, os principais acometidos nesse tipo de traumatismo. Hoje, a gente vem vivenciando uma mudança nesse perfil, onde pacientes mais idosos e pacientes do sexo feminino também são acometidos por esse tipo de traumatismo. Dados da Delegacia de Trânsito mostram que 113 motociclistas morreram no trânsito de Goiânia esse ano. Tanto no ano de 2022 quanto no ano em curso, foram exatas 60% de mortes de motociclistas dentre as vítimas fatais do trânsito de Goiânia. No ano passado nós tivemos 200 mortes de condutores de veículos. Dessas 200, 120 foram de motociclistas. Até a data de hoje, nós tivemos em Goiânia 189 mortes, destas 113 são de motociclistas. Também exatamente 60% das mortes, a grande maioria. A redução dos números não depende só dos motociclistas. Todos precisam colaborar para um trânsito menos selvagem. No trânsito existe o tripé: fiscalização, engenharia e educação. Se um desses pilares for ineficiente, o resultado será o aumento de mortes e de lesão no trânsito. Além disso, respeitar as normas de trânsito, como ultrapassagem, escadas, obedecer limites de velocidade, manter a atenção constante no ambiente, manter uma direção defensiva, são medidas essenciais para a prevenção desses sinistros.